a gente começa a oferecer. Ó, Adriana, uma dica aí. A gente fez uma comida aqui, ó, com cenoura, abóbora, batata doce, cebolinha, um pouquinho da ração moída, ó. Ó como os bilogos gostam, Adriana, ó. E a abóbora é um alimento excelente para, no caso de essas infecções urinárias dos animais, ó. Ó. Ó a tripa lambendo os beiços aqui, ó. Então uma dica aí, ó, fazer um creme, ó, se cozinhar fígado e misturar, melhor ainda, ó. Você faz, põe um pouquinho da ração, ó, para dar o sabor. Muito melhor do que dar esses purina aí, que é muito salgado, ó, esses uísca, é muito salgado para os bichos. Uma dica boa.